jovenzinhos. Hoje, segunda-feira, mais uma semana se inicia e eu vou mostrar pra vocês o meu dia de hoje, porque hoje eu tenho coisas a serem cumpridas, né? Uma delas é ir pra escola agora de manhã, então vou mostrar pra vocês como vai ser o meu dia de hoje. Eu acordei às 6 da manhã, e eu acredito que eu não vá conseguir acordar mais cedo que isso não, sabe por quê? Porque eu durmo tarde, gente. Infelizmente, eu não consigo dormir mais cedo. Agora eu já vou me arrumar pra escola pra eu não ficar enrolando muito e não acabar me atrasando, tá? Então eu vou fazer meu skincare, vou colocar meu uniforme e me arrumar para já ir à escola. Porque passa assim, ó, uma hora. Sabe? Minha escola precisa ir uniformizado. Antigamente não precisava tanto, hoje em dia precisa mesmo, sabe? E eu gosto bastante, gente, porque é uma forma de economizar roupa. Só calça que não tem como economizar, né? Que a minha escola não fornece. Mas eu vou com essa jeans aqui hoje. E com essa blusa de uniforme, que é a blusa de uniforme que a nossa turma fez no primeiro ano. E aí a gente ainda não tem a blusa do terceiro. Então vou com ela. E vou com o meu tênis branco, que é aquele ali. Porque o que eu vou mesmo, ele tá sujo. Então eu vou com aquele. E é isso. Jovenzinhos, estou indo me arrumar agora. Coloquei meu uniforme já, pra já adiantar, né? E assim, se eu não estiver atrasada, eu vou me arrumar pra ir à escola. Na verdade, até atrasada eu me arrumo pra escola. Porque é muito aquilo de... Eu amo muito mais me arrumar, sabe? Eu gosto muito de me arrumar. E é uma forma que eu tenho de me animar a ir à escola. Porque eu falo, nossa, eu vou me arrumar e eu vou e sei lá o quê. Porque eu gosto mesmo, gente. Sério, tem gente que acorda e já vai. Não, eu tenho que fazer as minhas coisas, tenho que fazer meu skincare. Meu cabelo tem que estar bom. Nem sempre meu cabelo tá bom, mas enfim. É isso, eu gosto muito de me arrumar pra ir à escola. Então agora eu vou fazer isso. Isso, não me atraso, por isso que eu me atraso toda vez. Eu estou sempre procurando formas de deixar minha rotina mais leve. E uma coisa que tem me ajudado muito a me empolgar em tarefas que eu não gosto tanto é procurar algo legal que eu goste de fazer que dê pra se encaixar nessa outra tarefa. Nesse caso, era escola. A escola tava sendo um peso pra mim, eu não estava gostando tanto de acordar cedo, ir pra escola. Então, eu procurei me arrumar porque é um motivo que me deixa mais animada, sabe? Sim, usou. Fiz a minha maquiagem, agora eu vou tirar essas presilhinhas aqui do cabelo que eu usei pra me maquiar e vou dar um jeito no meu cabelo mesmo. Vou vir com um olhinho, esse aqui é o da Haskell, aplicando aqui, ó, na ponta do meu cabelo. Vou passar um repelente, porque aqui a dengue me pegou, né, você sabe. Aí, tô passando repelente agora. Eu já tava passando, agora eu continuo passando, porque na minha sala tem muita muriçoca. Pelo menos eu sento perto da janela, ela vem muita muriçoca em mim. Então eu vou passar o meu perfuminho pra gente ficar aquele cheirinho, né, amores? Muito importante. E vou colocar os meus acessórios também. Agora são 10h35 e é horário vago na minha turma, porque o professor faltou. A gente, pelo menos uma vez na semana, tinha que ter vídeo por horário vago. Muito bom. Aí a gente vai brincar assim. Tem um joguinho bem legal lá e a gente vai fazer entre a gente mesmo. É isso! Os horários hoje foram bem tranquilos, graças a Deus. Jovenzinhos, agora já são 11h25. Cheguei da aula, como eu falei com vocês, o último horário foi horário vago, que o professor não foi, aí a gente ficou jogando. E agora que eu cheguei da aula, eu vou almoçar, porque eu não tomei café antes de ir pra aula. E também eu fui na padaria ver se tinha pão de queijo ou pão de doce, não tinha. Então eu não comi, eu comi só na escola, eu tipo, tomei um pouquinho de café com um biscoitinho que tinha lá. Então agora eu vou almoçar e eu quero uma alimentação mais saudável, sabe? Então vou seguir uma alimentação que eu tinha quando eu tinha nutricionista ainda, sabe? Então vamos lá, amor.
Mãezinhos, eu já almocei. Já troquei de roupa também, porque eu estava com o meu uniforme. E hoje será um dia de muito estudo e trabalho também. Então, vou aproveitar agora para dar uma arrumada no meu quarto. Porque como eu saí para ir à escola e eu saí um pouco atrasada, eu faço uma bagunça, assim, todas as vezes. Então, vou arrumar o meu quarto para eu já começar a estudar. Porque eu quero estudar ao menos umas 2 horas hoje. Porque, gente, eu quero muito me sentir inteligente novamente. Que hoje em dia eu não me sinto mais. Então, eu vou estudar sobre assuntos da escola mesmo, matemática, química, física, eu tenho algumas atividades pra fazer. E vou estudar sobre assuntos de autoconhecimento, desenvolvimento pessoal, finanças, que eu gosto muito. E é isso, porque a gente acha que estudar é só sobre química, física. Não, você também consegue estudar sobre assuntos que você gosta, sabe? Pra você saber mais ainda sobre o assunto. Então, todos os dias da semana, eu quero tirar nem que seja 1 hora do meu dia para estudar. Então, vou fazer isso, vou arrumar meu quarto pra eu já começar aí focar nos estudos. Olha, jovenzinhos, dei uma arrumada bem básica do meu quarto, só pra não ficar aquela bagunça mesmo. E agora eu já vou começar a estudar, pra eu não procrastinar muito. E vou encher minha garrafinha primeiro, porque graças a Deus, gente, eu consegui acabar com a primeira, agora pela manhã. Então agora que já é na parte da tarde, eu vou encher essa aqui de novo, porque o objetivo é beber 2 dessa todos os dias, que eu não consigo, infelizmente. Mas hoje eu irei conseguir. E a minha garrafinha, gente, é da GoCase. Ela é personalizada com o meu nome. Aqui, que eu deixei cair, tá? Eu vou colocar um pouquinho de gelo. E, gente, ela conserva muito. E eu gosto de colocar gelo, porque eu colocando agora... Agora é o quê? 1 hora da tarde. Ela conserva até, tipo, umas 6 horas da tarde, né? Sabe? Conserva muito, muito, muito. E eu gosto de beber água com gelo. Eu fico mais motivada pra beber água. A qualidade agora não vai ficar uma das melhores, porque aqui a iluminação é muito atrás, sabe? Mas eu prefiro estudar aqui pelo fato da mesa ser maior e aí eu precisar de bastante espaço. Eu não tenho computador. Eu tenho um iPad que eu comprei justamente pra estudar. Só que como o computador do meu tio tá aqui, eu vou estudar hoje nele, porque eu consigo focar melhor, sabe? Enfim, não sei. O iPad também é bem bom, mas é porque no computador eu também consigo fazer as coisas. E eu estou com isso aqui, gente, tudo pra eu estudar. Olha isso aqui. Olhem só. Aqui é tipo a semana 1. Que eu preciso estudar. Eu estudei só, tipo, 2 partes aqui. Porque eu comecei a estudar, tipo, quinta-feira. Aí, essa semana eu vou estudar todos os dias. Aí já fica mais fácil, ó. Aqui, matemática. Essas aqui são as que estão feitas. Eu vou colocar no time-lapse. Porque é até bom que eu não mexo no meu celular. Que é o meu celular que mais me distrai. E é isso, gente. Tem muita coisa pra gente estudar. Muita. O meu maior compromisso esse ano será com os meus estudos. E eu estou falando isso para ver se eu realmente atraio. Mas era algo que eu estava sempre adiando. E acabou que ficou tarde. Mas ainda é tempo, sabe? Só que agora eu estou no meu 3º ano do ensino médio. É naquele momento de decidir o que eu vou fazer, com o que eu vou trabalhar, a faculdade que eu vou fazer, né, pra continuar os meus estudos. Inclusive, isso era algo que eu falava que eu não queria continuar estudando, eu já ia começar a trabalhar com alguma coisa. E, querendo ou não, a realidade não é assim, né, gente? Pra você aí se inserir no mercado, em um mercado bom, é legal você continuar com seus estudos. Então, esse ano, a minha prioridade maior será os meus estudos e eu vou compartilhar com vocês esse processo que eu tenho certeza que não será fácil, mas não será impossível, sabe? Eu gosto muito dessa minha qualidade, que é quando eu me coloco pra fazer alguma coisa, eu realmente vou me dedicar naquilo. Então eu quero usar essa minha qualidade nos meus estudos, eu quero realmente me dedicar, eu quero realmente, né, propor fazer o meu melhor, que era algo que eu não estava fazendo. Então vamos ver como vai ser.
tarde, gente, eu sinto muita fome. Então, todo dia eu como alguma coisa, tipo, de café da tarde, que eu conheço pessoas que não merendam nem nada. Eu sinto muita fome. E normalmente eu merendo um pouco mais tarde, tipo, umas 4h30, 5 horas. Só que como hoje no almoço eu comi bem pouco arroz, eu tô sentindo mais fome. Essa omelete com banana fica mil vezes melhor. Porque eu comi tanto ovo ultimamente que eu dei uma enjoada, sabe? Aí com banana é muito bom. Primeiros diazinhos de caminhada, check. Meus amores. Minha mãe agora vai virar blogueira e ela vai compartilhar a rotina dela com vocês. Todos os dias de caminhada, ela vai postar aqui o de hoje tá pago. Né, mãe? Ela tá se blogueira, essa é minha lutinha. De treino hoje. E é isso. A gente não está caracterizada pra corrida. Por quê? Não deu tempo, porque foi bem. Assim, eu já sonhei, eu esqueci o corpo, esquentou. Amanhã que vai ser pra valer, entendeu? E é isso, agora eu vou para a quadra para assistir a querida jogando um futebolzinho. E se der tempo, a gente jogar um vôleizinho. E é isso, meus amores! Jovenzinhos, realmente a semana começou diferente, entendeu? É, eu, minha amiga e minha mãe fizemos caminhada agora. Nós fizemos, assim, 20 minutinhos de caminhada. Foi super rapidinho, mas o meu corpo já esquentou, tá bom? Pro primeiro dia. É porque, infelizmente, a gente saiu um pouco mais tarde, que a gente tava esperando minha mãe. E aí, agora vai ter um treino de futebol na quadra, que, inclusive, eu jogava. Hoje em dia, eu não jogo mais. E aí, minha amiga vai e eu vou lá ver, porque tem muito tempo que eu não vou ver. E eu gosto de ver. E depois, se tiver vôlei lá, se alguém for treinar vôlei, eu quero jogar. E é isso. Agora já são 6h20. Jovenzinhos, boa noite. Já são 10 horas aqui. E eu cheguei em casa quase agora, praticamente. Eu fiz a caminhada com a minha amiga, com a minha mãe. Depois da caminhada, nós fomos pra quadra. Porque tinha treino das meninas de futebol. Bom, aí depois eu achei que ia ter vôlei, só que não teve, a gente veio embora. E aí a gente parou pra jantar no restaurante do meu pai. E aí eu vim embora agora mesmo. É, eu tenho que fazer só mais algumas coisinhas agora pra eu realmente me organizar para dormir, porque eu não posso dormir muito tarde, né? No máximo meia-noite, gente, porque eu não consigo dormir também muito antes, não. Então, o que eu vou fazer? Eu não planejei minha semana ainda, então vou aproveitar agora para planejar e... eu vou também dar uma estudadinha no Duolingo, que eu gosto de fazer. Eu quero fazer todos os dias.